A 11ª edição da Aerofest Guaxupé acontece neste final de semana. Hoje, no Aeroporto Municipal, há atrações ao longo de todo o dia. Hoje e amanhã haverá paraquedismo, balonismo, exposição de aeromodelos e exposição de carros antigos. Esse ano a gente está diversificando um pouco mais, né? A festa que a gente está sempre, todo ano a gente está dando um up nessa festa. Então nós vamos ter aí um passeio motociclístico, né, que vai terminar aqui na festa no domingo, vai ser muito legal. Então a gente já está convidando a população em geral, circunvizinhas, cidades circunvizinhas, para estarem vindo prestigiar a mais essa edição da Aerofest. Hoje tem baile junino no Clube Operário de Guaxupé. A partir das 21h30 da noite começa o evento. Os ingressos custam R$ 15,00 e a organização do baile é do Clube da Terceira Idade do Colmeia. E a gente conta com a presença de todos. Tem um telefone aí para reserva de mesas, né, com a Regina e com a Lucia. E a partir das 16h, na Escola Municipal Delfim Moreira, também tem arraiá. A tradicional festa junina da escola terá comidas típicas, danças caipiras e muitas outras atrações. A entrada é gratuita. E hoje à noite, na Casa da Cultura, tem o lançamento da Sinfonia do Amor, a partir das 20h da noite. Olha, nós estamos esperando a Casa da Cultura lotada, né? Nós colocamos 80 mesas à venda, que é o que comporta na Casa da Cultura. Já estamos com uma grande maioria dessas mesas já vendidas, restando algumas mesas ainda, né, para os interessados. Ainda dá tempo. Logo mais à noite, no Clube Guaxupé, tem o Baile do Cowboy. O evento marca a apresentação da Rainha e Princesas da Expo Agro. Haverá show da banda Red Fox, da dupla Vicente e Vitória e ainda de João Paulo Molim. O vento e a chuva são meus companheiros, a passarada canta no terreiro, tem o que eu quero na palma da mão. Em São José do Rio Pardo, hoje tem show com MC Catra, considerado por muitos o maior funkeiro do Brasil. A partir das 10 da noite tem funk chique na Deluxe. Mansão Thug Stronda formou sem caô. Gata vem fazer amor. Amanhã em São Pedro da União tem a festa Vai Tomar no Fusca. A partir das 14h acontece a festa no pesqueiro Vale das Rosas. E em Monte Belo, amanhã tem a 5ª edição da Motofest. O evento contará com carreta, trio elétrico, show, wheeling, demonstrações de Globo da Morte, lava-motos e muitas outras atrações.